um casamento a três: marido, mulher e Deus. Marido é pensamento, mulher é sentimento, Deus, a essência do amor, a única chama que consegue manter de pé a união entre um homem e uma mulher. Integridade, honestidade, sinceridade e justiça são simplesmente filhos desse amor, os quais não podem faltar num relacionamento entre duas pessoas que se amam e têm o desejo de viver juntos e de se pertencer uma à outra. Passando essa aliança para você colocar na mão da sua esposa. Tatiana, eu estou colocando essa aliança para você colocar na mão do seu esposo. Run fast!